Gente, eu vou te ensinar como é para fazer avião de papel. Onde você vai fazer desse jeito. Aí depois você vai voltar de volta e fazer o do papel. Dois triângulos. Não sei falar disso. Você vai fazer desse jeito, assim, ó. Aí depois você vai fazer isso. Aí depois você vai fazer desse jeito. E depois você vai pegar nesse baixo aqui e fazer esses lados aqui, ó. E agora pronto, já pode voar. Gostaram? Deixa